pais de alunos da rede privada estão preocupados com o pagamento das mensalidades. O PROCON divulgou ontem uma orientação. Está todo mundo curioso, né? Vamos acompanhar. Nesse período de pandemia do coronavírus, uma grande preocupação dos pais que têm filhos em instituições privadas de ensino é exatamente com a prestação de serviço. Como é que ela fica a partir de agora e como é que fica o pagamento? Pensando nisso, o PROCON estadual publicou nessa semana uma norma técnica para falar sobre essas relações comerciais. O PROCON recomenda que as instituições privadas de ensino, da educação básica, que deem pelo menos 29,03% de desconto nas mensalidades escolares referentes ao mês de março. Isso por causa daquele período de 23 a 30 de março, que foi aquela primeira semana, ou melhor, 23 a 31 de março, que foi aquela primeira semana em que as aulas foram interrompidas. Então, o PROCON recomenda esse desconto e caso os pais já tenham feito o pagamento dessa mensalidade, que o desconto seja aplicado na mensalidade do mês de abril. O PROCON também recomenda que haja uma revisão nos contratos a partir de agora, se o isolamento social ele for mantido por mais tempo. Porque, de acordo com o entendimento do PROCON, a prestação de serviço ela fica diferenciada, já que mesmo com as aulas sendo dadas por algumas instituições de forma eletrônica, por meio da internet, é uma prestação de serviço bastante diferenciada. Então, o PROCON propõe que haja uma negociação de contrato com uma redução nos valores e alerta os pais de que se a instituição não aceitar essa revisão contratual e se os pais não aceitarem, né, continuar pagando isso, ou se na revisão contratual os pais também não concordarem com os valores estabelecidos, eles podem sim romper, rescindir o contrato sem que seja considerado como inadimplência. É uma situação aí que vai demandar, então, uma negociação entre as partes. O PROCON também alerta para que os contratos de instituições privadas, mas de educação infantil, que eles devem ser suspensos, já que é um tipo de educação que não tem como ser dado à distância. São crianças ainda em fase de alfabetização que não tem condições de que as aulas sejam dadas dessa forma, né? Então, quaisquer dúvidas, os consumidores devem entrar em contato com o PROCON da Assembleia pela página do PROCON para tirar, então, todas as suas dúvidas. O Etel tem razão. Tem que fazer, tem que conversar. Também é um quadro, é um recorte da economia que precisa ser tratado com carinho. Porque se de um lado você tem um filho como o meu, que é um pré-adolescente, é um adolescente, que é um pré-jovem, por outro, quantas escolas de crianças abaixo de 5 anos que estão pagando as suas escolas ou deverão pagar as suas escolas e que não vão ter acesso a ensinamentos pela internet? Então, vamos ter que fazer vários recortes quando o assunto for economia barra educação, economia barra escola, tá? Parabéns ao PROCON por estar se movimentando depois de ouvir todas as partes. Mas eu gostaria de pedir às associações aí de escolas que tenham toda a prudência do mundo e aos pais, como eu disse no princípio, que não tiveram os seus rendimentos reduzidos, por favor, continuem pagando os seus compromissos, sobretudo os escolares, integralmente. Mas que a escola tenha a sensibilidade de ouvir aqueles pais que, assim como eu, somos autônomos e precisamos faturar para poder pagar. Tá, gente? Pau que bate em Chico tem que bater em Francisco. Esse é meu apelo a vocês.